No momento em que a humanidade sofre por tanto desamor, pela fome, pelas guerras, os tóxicos alimentando a violência em nossa cidade. Esta emissora traz até você momentos de amor, paz e alegria, através de um programa feito com carinho para o seu coração. E agora, com você, a palavra amiga do Bispo Macedo. Altíssimo Deus, o Espírito do Todo-Poderoso, envolva a sua vida agora, minha amiga e meu amigo ouvinte, de forma tal que venha colocar dentro de você uma sede, uma fome do Espírito Santo, a fim de que você possa estar preparada, preparado para beber do Espírito de Deus. Em o nome do Senhor Jesus, neste momento, sejam envolvidos com o Espírito do Todo-Poderoso e quem recebe, diga amém e graças a Deus. Graças a Deus. Eu queria que você, minha amiga, meu amigo, entendesse essas palavras que eu vou ler agora. As palavras que estão lá em Romanos, capítulo 12, versículo 20 e 21. Essas palavras dão ideia do Espírito de Deus que contraria o espírito desse mundo. Diz o seguinte: se o teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer. Se tiver sede, dá-lhe de beber. Porque fazendo isto, amontoarás brasas de fogo sobre a sua cabeça. Não te deixes vencer do mal, mas vence o mal com o bem. Graças a Deus. Graças a Deus. Minha amiga, meu amigo ouvinte, eu vou ler o texto novamente porque ele é profundo, é extremamente importante no nosso dia a dia. Portanto, diz o texto, se o teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer. Se tiver sede, dá-lhe de beber. Porque fazendo isto, amontoarás brasas de fogo sobre a sua cabeça. Não te deixes vencer do mal, mas vence o mal fazendo o bem. Eu acredito que a montoeira de brasas de fogo que paira sobre a cabeça daqueles que recebem o bem tendo feito o mal, daqueles que se colocam como inimigos, que ofendem, que perseguem, que cometem injustiças,
aqueles que fazem um mal para o seu semelhante, especialmente aqueles que se dizem irmãos. Então, eu acredito que se a pessoa que recebe a oração, tendo feito mal para mim, eu oro por ela, ao invés de eu amaldiçoá-la, eu oro por ela. Então, essa pessoa vai ter uma montoeira de brasas de fogo sobre a sua cabeça, que vai depender de como ela reage à minha oração. Se ela reagir favoravelmente, então ela vai ser abençoada por essa brasa de fogo, porque essa brasa de fogo vai despertar a fé e vai lhe dar o dom do arrependimento. Ela vai se arrepender de ter feito mal para mim. E ela vai se converter, vai ser salva. Mas, se por acaso ela reagir de forma desfavorável, isto é, se ela não for humilde, ao contrário, se ela for soberba, orgulhosa, e desprezar a oração, desprezar a súplica que foi feita para ela, então aquele fogo das brasas vai fazê-la se perder no inferno. É isso que eu entendo desse versículo de Romanos 12, capítulo 12, versículo 20 e 21. Porque esse é o Espírito Santo, amiga e amigo ouvinte. Esse é o Espírito de Deus. O Espírito de Deus é o Espírito da verdade. Quando uma pessoa recebe o Espírito de Deus, ela deixa de ser aquela velha natureza. Ela deixa de ser perversa, má, nociva, cruel. Ela deixa de ter um comportamento contrário a Deus. As suas inclinações deixam de ser para a carne, para serem inclinações para o Espírito Santo. Eu até estava lendo aqui o comentário no meu blog do texto de hoje, da Fabiana de Miranda Ferreira, e ela diz assim: Bispo, antes de receber o Espírito Santo, eu vestia roupas apertadas. Hoje em dia me sinto muito mal, muito mal. Eu tinha facilidade em mentir. Eu pecava, mesmo em coisas pequenas, e só pedia perdão à noite. Quer dizer, ela era uma convertida, entre aspas. Ela tinha aceitado Jesus, mas não tinha entregado sua vida para Jesus. Então, ela pecava durante o dia e de noite pedia perdão. Eu não tinha vontade de ir para o céu, diz ela. Eu só me importava com coisas terrenas. Queria saber só deste mundo. Hoje em dia, eu não quero pensar mais nem em mim mesma. Eu sei que o diabo está tentando colocar dúvida em mim, fazendo-me lembrar do passado, jogando pensamentos e enviando pessoas para tentar me destruir. Hoje eu quase fui assaltada, mas o Espírito Santo me alertou em orar antes de sair. Ontem até limpei a casa. Eu era morta de preguiça na escola. Hoje eu sou a melhor aluna. No trabalho, eu melhorei demais também. A minha vida é outra. Existem dúvidas que o diabo joga, mas eu estou sempre repreendendo. A prova que o Espírito Santo está em mim é a alegria tremenda de tê-lo, e não paro de contar para todo mundo
Hoje eu choro só se for de alegria. O mal quer me fazer pecar para entrar dúvidas, mas eu estou esperta. E a verdade, minha amiga, meu amigo ouvinte, que quando a pessoa recebe o Espírito Santo, ela tem um outro caráter, um novo caráter. Você acha que uma pessoa que tem o Espírito Santo fique falando mal das outras pessoas? Você acha que uma pessoa que tem o Espírito Santo fale mal das outras pessoas? Fique criticando? Fique censurando as outras? Debochando das outras? Você acha que uma pessoa que tem o Espírito Santo consegue ficar julgando os outros? Jesus disse, não julgueis e não sereis julgados. Quer dizer, quando a gente tem o Espírito de Deus, a gente não vive julgando, falando mal dos outros, criticando. A nossa conduta é diferenciada da conduta das pessoas desse mundo. Então você vê as pessoas vestindo roupas apertadas, indecentes, indecorosas, procurando chamar a atenção dos homens ou das mulheres. Então, essas pessoas é porque elas não têm o Espírito Santo. Uma pessoa que rouba, rouba porque ela não tem o Espírito de Deus. Uma pessoa que mente, mente porque não tem o Espírito de Deus. Uma pessoa que é fingida, dissimulada, é assim porque não tem o Espírito de Deus. Uma pessoa tem mau caráter porque ela não tem o Espírito de Deus. Mas há pessoas que, embora sejam ladras, embora façam mal, porém, dentro delas há um clamor, há um desejo imenso que diz assim, ah, meu Deus, eu não queria ser assim, eu não queria ser mentirosa, eu não queria roubar, eu não queria enganar, eu não queria me prostituir, eu não quero isso. Eu não quero ser prostituta, eu não quero ser homossexual, eu não quero ser isso. Eu quero ser uma pessoa normal, eu quero ser uma pessoa cheia do Espírito Santo. Eu quero ser uma pessoa nova, eu quero ter a tua imagem, eu quero ter um bom caráter, eu quero ser uma pessoa diferente, pura, justa, correta. Então, quando a pessoa faz o mal, mas tem essa aspiração, desejo de ser uma pessoa boa, aí sim Deus dá oportunidade para transformá-la. Aí vem o Espírito Santo sobre ela. Mas ela tem que querer mesmo. Não é apenas uma ideia, ah, eu vou mudar, eu quero mudar. Não, ela realmente quer mudar. E por conta desse desejo grande, imenso, ela investe, ela começa a mudar aos pouquinhos, ela vai mudando aqui, ali, acolá, ela vai deixando de mentir, ela vai deixando de enganar, etc. É assim que funciona. Por exemplo, eu já disse aqui, vou repetir, por exemplo, uma obreira, agora já não é mais obreira, que trabalhava conosco ali no Templo de Salomão, ela faltava ao trabalho e ia comprar um atestado médico falso para justificar sua falta ao trabalho. Ela não estava doente, mas ela foi arranjar lá um atestado falso para justificar sua falta, para não perder o dia. Quer dizer, como é que pode uma pessoa que diz ter o Espírito Santo mentir descaradamente e ter provas da sua mentira, que é o testado? O atestado médico falso é uma prova de que ela é mentirosa. Assim como também um produto pirata, um DVD pirata, é uma prova incontestável da mentira que a pessoa fez, do engano que a pessoa contribuiu. Porque quem vende o CD pirata não é de Deus, obviamente. Mas quem compra
o CD pirata, que é de Deus, está cooperando, colaborando com aquela pessoa que não é de Deus. Além do que, você verifica que a pessoa que vende alguma coisa falsa e que vende para uma pessoa que se diz crente, ela não vai nunca querer ser crente porque, oh, poxa, se ele é crente e mente na minha face, na minha cara, poxa, comprando uma coisa que está sabendo que é errado. Então, quando a pessoa tem o Espírito de Deus, minha amiga, meu amigo ouvinte, o comportamento dela é distinto, é diferente. Ela é capaz de até orar pelo seu inimigo. Ela é capaz de dar de comer o seu inimigo que está com fome. Ela é capaz de dar de beber para o seu inimigo porque ele tem sede. Porque ela é de Deus. Ela é de Deus. Inclusive, eu quero, daqui a pouquinho nós vamos fazer a oração junto com vocês. E se você que está me ouvindo não tem pretensão de mudar a sua maneira de ser, se você não tem pretensão de sair dessa vida errada que você vive, então de nada adianta o jejum de Daniel para você. De nada adianta a oração. De nada adianta você ir na igreja. Por quê? Porque você não quer mudar. Você não quer mudar, você tem vontade de manter esse comportamento errado. Então, o Espírito Santo, sabendo que você não quer mudar, com certeza não vai vir sobre você. Essa é a realidade. Porém, graças a Deus, pela misericórdia do Altíssimo, há pessoas mentirosas que mentem, mas dizem, eu não quero mentir. Quando me dou conta, pronto, já menti. Puxa, eu não quero isso. Então, essas pessoas que mentem, mas querem mudar de vida, mudar de comportamento, querem mesmo e procuram se policiar, então essas que buscam o Espírito Santo serão alcançadas. O Senhor Jesus batiza com o Espírito Santo aqueles que têm sede, aqueles que têm fome. Mesmo você que tem sido inimiga de Deus, você tem feito o que é errado, mas Deus dá pão ao faminto. Ele dá água ao sedento. Até mesmo o Espírito Santo, ele dá para aqueles que querem mudar de vida. Não importa o que a pessoa fez ou deixou de fazer de errado, não interessa. Mas se a pessoa tem sede de justiça, não é verdade? Não é o que o próprio Senhor Jesus disse? Bem-aventurados que têm sede e fome de justiça, porque eles serão fartos. Quer dizer, sede e fome do Espírito Santo, mesmo estando no erro, mas ele tem sede e fome de justiça. Então, o Senhor Jesus garante que serão fartos. Entendeu, minha amiga, meu amigo? Às vezes você que está aí está se perguntando assim, por que eu não recebi o Espírito Santo? Eu já fiz o jejum de Daniel outras vezes e não recebi. Porque você não tinha sede. E mostrou que não tinha sede porque você não se sacrificou, você não se esforçou. Você não violentou o seu próprio eu, o seu ego. Aí fica difícil mesmo você ser batizado. Mas se você tem sede, ainda que você esteja no erro, você está no erro, mas você tem sede. É como eu tenho falado, às vezes, aquela menina de programa, ela está lá no meio de um programa, num hotel, e ela está pensando, oh, meu Deus, o corpo dela está ali, mas a mente dela está diante de Deus. E na mente dela, ela diz, ah, meu Deus, não é essa vida que eu pedi, não é essa vida que eu quero. O Senhor sabe que eu preciso ganhar o pão nosso de cada dia, eu não tenho trabalho, eu não sei fazer mais nada, mas eu estou aqui, eu me tira dessa vida, me dá um jeito, mostra, me dá uma luz, me dá uma luz, quer dizer, ela está pedindo uma água, me dá um pão, meu Senhor, para alimentar a meus filhos e a mim também. Então o Espírito Santo vai
ao encontro dessa pessoa, em socorro a essa pessoa, e faz ela receber o Espírito Santo. Aí vem o crentão que vive no pecado, que comete pecado, e que é enganador, e fica falando, ah, mas eu não acredito que ela tenha sido batizada com o Espírito Santo, eu conheço essa mulher, eu conheço, ela é uma tremenda prostituta, quer dizer, começa a julgar. Quer dizer, o crentão nem aceita que aquela criatura que estava no pecado seja saciada com a vida que o Senhor Jesus, o misericordioso Senhor Jesus, oferece. Ele não aceita, porque ele é mau. Então, minha amiga, meu amigo ouvinte, não seja crente desses que falam apenas de Jesus, mas o Senhor Jesus está longe deles. Não seja como essa gente. Fique longe dela. Fique longe daquelas virgens nécias. Fique longe. Cuide da sua alma, cuide da sua vida. Não fique olhando para os maus exemplos, não. Não, minha amiga, meu amigo. Faça um bem a si próprio. Faça um bem a si mesma. Cuide da sua alma. Não se deixe levar pelos maus testemunhos dos irmãos. Não se deixe levar pelo comportamento errado dos outros. Não critique, não fale nada. Cuide da sua alma. Cuide do seu coração. Cuide da sua salvação e você vai ver que o Espírito Santo vai descer sobre você. E quem sabe, agora mesmo, nós vamos ouvir uma bela faixa musical e em seguida nós vamos entrar em oração. Prepare-se então, vá para um lugarzinho escondidinho, privado e vamos entrar na presença de Deus. Quem sou eu pra merecer tão puro amor? Quem sou eu pra ser a imagem do meu Deus? Quem sou eu pra ter a mão? Jesus, tu me fizeste.
destes entender que para ti sou precioso, que para ti tenho valor. Tu és poder, tu és virtude, beleza, tu és a própria natureza, tu és consolo, em nome do Senhor Jesus, meu Pai, meu Santíssimo Deus, meu Senhor, meu guia, minha riqueza, minha glória, meu tudo, nós entramos na Tua presença neste instante, meu Pai, para Te suplicar misericórdia, compaixão, não apenas para os nossos ouvintes, mas também para aqueles que se fazem nossos inimigos. Foram pessoas que chegaram na igreja caídas, prostradas, vieram de rastros, e foram libertas, foram cuidadas, foram tratadas. Mas, por uma razão ou por outra, elas se voltaram contra nós, fazendo-se nossas inimigas. Então nós oramos também por elas, meu Pai. Nós te pedimos por aqueles que nos têm ofendido, machucado, agredido, injustiçado, caluniado, aqueles que têm se voltado contra a Tua igreja, contra a Tua obra, nós Te pedimos por eles, como também Te pedimos por nós, como também Te pedimos pelos nossos entes queridos, pelos nossos companheiros, os nossos colegas, os nossos conservos, por todo o Teu povo, povo que tem sede e fome de justiça, o povo que apesar dos pesares, está buscando a Tua compaixão. Essa criatura que ora comigo neste instante, que tem consciência de que não há perdão da Tua parte, meu Pai, quando não há perdão da nossa parte para com aqueles que nos ofendem. Eu perdoo todos os que me ofendem, todos os que se fazem meus inimigos, todos os que me agridem, eu perdoo, meu Pai. Porque eu sempre precisarei do Teu perdão. E como vou buscar o Teu perdão se eu não perdoo? Não, meu Pai, eu oro pelo inimigo que tem fome, que tem sede, essa criatura que se fez nossa inimiga, ou essas criaturas que se fizeram nossos inimigos, eu oro por elas. Dá-lhes de beber, meu Pai.
eu te peço isso, não apenas para que venha se amontoar brasas de fogo sobre a sua cabeça, mas para que elas venham se arrepender e voltar a nos ajudar e formar conosco uma trincheira contra o inferno, porque a nossa guerra não é contra o sangue nem contra a carne, mas contra o inferno. Ó, meu Pai, eu te peço por essa criatura que ora comigo, que o teu Espírito, meu Senhor, venha sobre ela. Ela tem sede. Não é o que diz a tua palavra, não é o que promete a tua palavra, não é o que sugere a tua palavra. Se o teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer. Se o teu inimigo tiver sede, dá-lhe de beber. Então, meu Senhor, dá de beber a essas pessoas que me ouvem agora e que têm até aqui sido inimigas tuas, inimigas nossas, inimigas da tua palavra, do teu evangelho, do teu reino. Venha saciar-lhes a sede, matar a sua fome e salvá-la, meu Pai. E esta criatura que está neste lugar fétido, este lugar sujo, fedorento, mas ela está ali em espírito. Seu corpo está ali sentindo esse cheiro mal, mas a sua alma está subindo diante do teu altar e se entregando e se envolvendo nesta oração. Ó, vem Espírito Santo e torna possível o que até então tem sido impossível. Venha cobri-la com a tua presença, meu Pai. Fale com Deus, minha amiga, meu amigo, aí onde você está. Você também que tem sido inimigo nosso, fale com Deus. Quem sabe a brasa que está sobre a sua cabeça venha ele dar o arrependimento para você começar uma vida nova a partir de agora. Fale com Deus. Agora é a sua vez, minha amiga, meu amigo. Rasgue a sua alma. Seja sincera. Eu sei que você cometeu pecados. Deus sabe disso. Mas, mesmo cheio de pecados, se você é sincero, sincera, você diz, ó, meu Deus, olha, eu fiz, eu não nego, mas eu não quero fazer nunca mais a partir de agora. Me ajude, Senhor. Eu preciso do teu Espírito. Faça isso aí e receba o Espírito de Deus neste momento, em nome do Senhor Jesus. Receba o Espírito Santo. Espírito aqui já pode.
posso sentir o seu poder. Inundando meu viver, transformando corações. Há um doce Espírito aqui. Há um doce Espírito aqui. Já posso sentir o seu poder, inundando meu viver, transformando corações. Há um doce Espírito aqui. Sopra, Santo Espírito de Deus, venha liberdade entre nós, inundando meu viver, transformando corações. Sopra, Santo Espírito de Deus. Transformando corações, sopra Santo Espírito de Deus, inundando meu viver, transformando corações. Há um doce Espírito aqui. Graças a Deus, graças a Deus, minha amiga, meu amigo ouvinte. Sabe, a gente sente Deus quando o nosso interior está cheio de paz. Então, quando a gente está transbordando de paz no nosso interior, é sinal do Espírito Santo em nós, é sinal dele. Se isso acontece com você agora, então você está cheio do Espírito Santo. Agora, além da paz, um outro sinal do Espírito Santo é a alegria. Alegria contagiante, aquela alegria gostosa. Sabe? Aquele gozo na alma. Aí eu pergunto a você, quando você está em paz consigo mesmo e com Deus, quando você está alegre e feliz, quando você tem a presença de Deus, você é capaz de falar mal de alguém? Você é capaz de censurar, criticar, jogar pedra em alguém? Não. Muito pelo contrário, quando você está bem consigo mesma e, sobretudo, bem com Deus, você quer estender esse bem-estar para as pessoas necessitadas. É isso que significa o conselho de Deus. Se o teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer. Se o teu inimigo tiver sede, dá-lhe de beber. Mas como eu posso dar de comer ao meu inimigo? Como eu posso dar de beber ao meu inimigo se eu estou com raiva dentro de mim dele, se eu quero que ele morra? Não, não tem condição. Se eu tenho um espírito ruim dentro de mim, eu só tenho um mal para dar para a pessoa que é ruim, para o meu inimigo. É ou não é? Mas se eu tenho o Espírito de Deus, se eu tenho a paz, se eu tenho a alegria, o gozo divino dentro de mim, seria eu capaz de dar alguma coisa ruim para alguém? Não. Então, minha amiga, meu amigo ouvinte,
receba, você que me ouve, que está sempre me ouvindo e que sempre está me criticando, que me odeia, que me censura. Você que diz que eu sou ladrão, dizia, né? Que agora você não vai dizer mais. Mas você que dizia que eu era enganador. Mas depois dessa oração, você está em paz consigo, não é, minha amiga, meu amigo ouvinte? Não é? Eu tenho certeza que sim. Porque agora nós bebemos da mesma fonte. Nós saciamos a nossa sede. Não é uma coisa gloriosa? Pois bem, eu queria que você prestasse atenção, aumentasse aí o som do seu rádio para ouvir esse depoimento glorioso que o Espírito Santo fez na vida dessa pessoa. Olha só o que aconteceu com a Thalita. Seu nome? Thalita. Chegou em que situação aqui? O que mudou, Thalita? Eu cheguei com uma vida e uma família destruída, né? A minha mãe, a minha avó era traficante, a minha casa era um ponto de droga, né? A gente vendia, meus tios eram traficantes. Então, eu vim com aquela bagagem. Eu cresci aprendendo isso, né? Quem cuidava de mim tinha um terreiro, então... família, quem trabalhava não prestava, né? Então eu aprendi isso. Aos 14 anos eu comecei a beber, a usar droga, né? E a começar a conhecer essas pessoas que traziam tudo de ruim para minha casa, né? Então eu tive um relacionamento e por ser rejeitada, eu me afundei nesse fundo de poço. Eu comecei a usar drogas pesadas, como bala, êxtase, maconha e tudo mais. Álcool, aos 14 anos eu já era viciada. Eu já bebia todos os dias intensamente para tentar suprir aquela dor que eu tinha, aquela falta que eu tinha dentro de mim, né? E com isso, foi passando os anos e eu fui não tendo mais dinheiro para suprir esse vício. E aí, o que eu fiz? Eu comecei a me vender, a me prostituir. Prostituir o meu corpo para poder suprir aquele vício, aquela necessidade que eu tinha, né? Comecei a traficar, porque só a prostituição já não bastava mais. Eu gastava 4 mil reais por noite. Né? Frequentava prostíbulos, casa de swing, orgias. Então, a minha vida era destruída. Passei a traficar, a produzir. Né? E, com isso, eu fugi da polícia várias vezes, participei de tiroteios entre facções, entre polícia. Uma amiga minha tomou um tiro, quase ficou paraplégica. Então, a minha vida era tensa. Todos os dias era um medo de morrer, mas, ao mesmo tempo, uma necessidade. Comecei a aliciar meninas novas para o tráfico, comecei a usá-las, né, para ganhar dinheiro. E eu começou o dinheiro a vir facilmente e vir responsabilidade no mundo do tráfico, né? E aquilo me deixou cada vez mais dentro. Eu comecei a ter poder lá dentro e a minha vida, a minha família foi se destruindo. Trouxe meu pai novamente para o mundo do vício. Ele começou a beber, o casamento da minha mãe foi se acabando. Sem contar que a minha mãe, na juventude, eu aprendi dela, porque ela foi presa. Ela matou, ela roubou, ela fazia tudo isso. Então, eu aprendi, né, com a minha família, eu aprendi tudo isso. Para mim, era esse o meu mundo. Tive princípios de overdose, tudo mais. E eu não me aguentava mais. Eu não aguentava. Eu andava com os piores traficantes do estado de São Paulo. Né? E teve uma vez que o meu fundo de poço foi em um motel. Quando eu parece que caiu a ficha de quem eu era, de tudo que eu fazia, de quem eu era refém, que eu era refém das drogas, eu não conseguia ficar sem elas, né? Eu não conseguia ficar sem o álcool. Isso, para mim, era para tentar tirar a dor, para tentar suprir. E aí não, o álcool já não me sustentava mais, então eu usava cada vez mais drogas pesadas para
tentar suprir aquela dor. E naquele banheiro de motel, depois de um programa, eu chorava debaixo daquele chuveiro, lembrando de tudo que eu tinha feito, né? Eu falava, quem sou eu? Eu não quero ser assim, meu Deus, me ajuda. Eu quero sair dessa situação que eu estou, né? E eu saí daquele programa e eu fui, me lembrei de um convite que tinham feito para mim há anos atrás, e eu fui na igreja e ouvi toda aquela palavra. Alguém tinha me falado que eu poderia ter uma vida diferente, poderia ter uma vida diferente da minha família, né? E eu comecei a lutar, a participar das reuniões, né? Fui liberta, faz 3 anos hoje que eu estou limpa, que eu não uso mais nada, nem pornografia, nada, nada. Faz 3 anos que eu estou limpa. Hoje eu trabalho. Tudo que eu tenho foi com suor das minhas mãos. A minha família foi reconstruída, o meu pai largou os vícios, o casamento da minha mãe. Eu estou no último ano da faculdade, vou me formar agora. Trabalho em um grande hospital aqui no estado de São Paulo. Sou reconhecida pelo meu trabalho, estou crescendo a cada dia mais, eu tenho 22 anos e já estou me formando. Sou independente financeiramente, então tudo aquela vergonha que eu tive, Deus me deu em dobro e eu estou honrando a Ele com isso e Ele não se esqueceu de mim. Liberta de tudo. Liberta de tudo, tudo, até a minha família. A minha família, hoje o meu lar é o meu aconchego. Hoje eu tenho meu pai, a minha mãe. A minha mãe que hoje, antes chorava aos meus pés quando eu tinha overdose em casa, para que eu não morresse, ela pedia a Deus. Hoje a gente chora de alegria, vendo os momentos de família, reuniões de família, almoço. Todo mundo vem para a minha casa. Hoje a minha casa é motivo de alegria. Tem paz? Muita. Deus abençoe. Graças a Deus. Você vê, minha amiga, meu amigo ouvinte, há alguma coisa difícil demais para Deus? Há alguma coisa impossível para Deus? Não importa o que a pessoa fez ou deixou de fazer, se ela é bandida, se é mocinho, se ela é traficante, drogada, se ela é chefe de falange, de gangue. Não importa se ela já matou, se já roubou, estuprou, se foi pedófila, pedófilo. Não importa. Quando a pessoa tem sede, ainda que ela seja inimiga de Deus, mas ela tem sede, fome de justiça, quer dizer, do que é certo, do que é justo, do que é correto. Então o Espírito Santo vem ao seu encontro e muda a situação dela. E justamente isso que aconteceu com a Talita. Que maravilha de testemunho. E é isso que Deus quer fazer na sua vida, minha amiga, meu amigo, que está me ouvindo hoje pela primeira vez, ou que está agora assistindo, participando dessa programação. Deus quer fazer isso na sua vida. E eu quero fazer um convite para você. Se você estiver ouvindo a gente aqui em São Paulo, na capital, aqui no Templo de Salomão, amanhã à noite, a noite do noivo, às 8 da noite. Mas nós fomos ter reunião às 10 horas da manhã, também às 3 horas da tarde, e às 8 da noite em especial, a noite do noivo, do encontro com Deus. Venha participar, para o seu próprio bem. Venha tomar um banho e tirar toda a sua imundícia e tornar-se uma pessoa limpa, pura, uma pessoa de Deus, uma pessoa com caráter de Deus. Amanhã, no Templo de Salomão, às 8, em ponto, o Bispo Clodomir estará conduzindo a reunião e fazendo você ter uma experiência pessoal com Deus. Nós vamos ficando por aqui, amanhã estaremos de volta neste horário e nesta emissora. Que Deus abençoe a todo o povo que está nos ouvindo por esse mundo afora, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém e graças a Deus. Eu quero estar plantado no centro da tua vontade, meu Senhor. Eu quero ser regado com as águas.
quero ser regado com as águas do Espírito Santo. Tira de mim os galhos secos, me trata, me limpa pra eu te servir. Só o que me importa é que tu cresças e que eu diminua em mim. Eu quero encher teus celeiros de frutos que eu colhi aqui, onde eu plantei tua palavra. Cristão pode se considerar completo se as suas experiências com Deus se resumem apenas em bênçãos materiais alcançadas e um relacionamento superficial com Ele. Por isso, o jejum de Daniel já começou. Durante 21 dias, vamos nos desligar de toda informação e entretenimento secular e voltar os nossos pensamentos e todas as nossas forças para estreitar o nosso relacionamento com Deus. Será a oportunidade de você ser batizado com o Espírito Santo, ser renovado e ter experiências novas e maiores com Ele. Pensando nisso, nós, do Univer Vídeo, preparamos para esses 21 dias mensagens e filmes rigorosamente selecionados para seu avivamento espiritual. Além disso, você poderá também acompanhar ao vivo, todos os dias, as reuniões diretamente do Templo de Salomão. Baixe agora mesmo o aplicativo ou acesse o endereço univervideo.com e aproveite a promoção especial do jejum de Daniel por apenas R$ 9,90 no primeiro mês, sendo que os primeiros 7 dias são de graça. Univervideo, o alimento diário para a sua fé.